O Instituto de Previdência Municipal de Fazenda Rio Grande, no estado do Paraná anuncia a abertura de um novo concurso público. Os interessados podem se inscrever, no período do dia 12 de dezembro de 2022 até o dia 12 de janeiro de 2023, pelo site da Fundação Fafipa. O concurso público terá validade de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição. Para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.